Godzilla com vocês. O vídeo de hoje está muito legal. E eu vou gravar um laboratório de slime. E aí, meu pai vai botar o pozinho na água quente. Vai. A água tá quente? Uhum. Aí vai ter que mexer. Nossa, vai ficar muito rosa. Tem que mexer ainda aos pouquinhos com o pozinho. Será que isso vai dar certo? Diz pra mexer de 3 a 7 minutos. É. Tá mexendo mais pra não ficar esses grumos aí, que são essas bolinhas. Tá? Uhum. Viu, gente? Ele é minha produção. É uma equipe. É. Ah, parece que tá virando, não Vai. parece? Mexe. Bota bastante. Tá virando. Vai mexendo. E são 160 ml de água. Tá ficando tudo um palito. E a água tem que ficar quente, né? Uhum. Bem quente. Mexe um pouquinho mais, mexe mais rápido. Tem que estar tudo bem limpinho. Mexe, mexe. Porque senão fica com fungo. Ai, tá ficando mais duro de mexer. Vai dar certo. Mexe mais rápido. Tá virando. Dá pra sentir que tá quente. Um vapor. Quando vocês forem fazer, cuidado pra não fazer muito meleca, tá? E nem pra queimar a mão, que a água vai estar quente, né? Dá licença Olha. um minuto, vamos só tirar aqui. Segura o potinho, vê se você consegue sem queimar a mão. E a gente mexe. Será que vai ficar boa? Não sei, vamos ver. Faz um tempão que eu ganhei isso. Aí eu vi lá. Tá dando certo. Olha que bonitinho. Vai mexendo. Meu Deus. Tá caindo tudo. Aí vem as instruções ali, tá, gente? Não vai fazendo de qualquer jeito, senão vai dar ruim. Não é, pai? Tem que limpar as mãos, limpar o local que a gente vai fazer primeiro. Uhum. Depois a gente esquenta 160 ml de água. Uhum. Pode ser 1 minuto no micro-ondas. E fica mexendo. E aí a gente vai jogando o pozinho aos poucos. E vai mexendo, de 3 a 7 minutos. Ó, ainda tá com umas bolinhas. Olha Tem só. que mexer bastante. Nós mexemos uns quase 2 minutos só. Nossa, só? Só. A gente nem foi o mínimo, que é 3. Quando você cansar, eu te ajudo. Tá bom. Eu achei que era comida. Já ia pôr na boca. Dá vontade. Parece um doce. Parece que tá virando. Passa bem a espátula aqui no fundo. Ah, é. Ainda tem mais pauzinho aí? Não, acabou. Sério? Sério? E é fácil, Que depois né? que É só duas. a água começar a esfriar, aí ele vai endurecer. Entendi. Por isso que tem que ficar mexendo, né? Sim. Pra não ficar essas bolinhas Ai, aí. eu cansei. Vamos lá. Papai só tava esperando eu falar, né? Já. Sabia que eu não ia Tá fazer. duro já. É, tem mais pauzinho aqui. Olha a minha mão. O que foi, Kátia? Tá dando certo? Tá. Será que não pode misturar com a mão, não? E quando tá quente, né? Vai queimar a mão. Ai, tem que esperar esfriar, né?
Olha eu já querendo fazer por cá de canão, né? Vai grudar tudo, vai sobrar só um pedacinho. Ó, tá ficando bem firme já. Bem consistente. É, precisava de uma força do papai, né? A galera tem que chamar alguém pra ajudar, né? Porque se fazer sozinho não vai Pai, a mãe, o irmão, Você um pode se amigo. queimar, né? Alguém mais velho. É. Se você for menor de idade. Olha, tá ficando, né? Meu Deus, olha a minha mão. Será que isso mancha? Olha. Já virou, né? Praticamente. Ó. Já não cai mais. É, Virou que um nem aquela slime. água, né? Não tá quente. Não? Não. Só um pouquinho. É, tá morno. Deu certo. Eu achei que não ia dar certo só com um pozinho de Quase água. que a gente errou, porque a gente colocou mais água, né? É, a gente quase colocou 3 xícaras de 160. Era só uma xícara. Uma só. Que era, tava escrito... É, 2 terços. É, né? 2 terços. Legal. eu achei que era 160 ml. 2 ou 3 xícaras. Ó, tá ficando bonito, só mexer. Mexe mais um pouquinho. Ai, tá quente sim. Nossa! A gente tá gravando um vídeo. Ai, tá duro já. Mexe mais, pra ficar mais bonito. Opa. Ai, tá ficando. Tá duro, né? Não consegue nem não mais consigo mexer? mexer. Então vamos lá. Tá desgrudando já. Dá certo, viu, gente? Já deu, né? É. Depois você já pega na mão. Vamos ver se tá quente. Não. Ai. Tá quente? Tá quente. Ah, tá gostoso. Tem que tirar todos esses bruminhos, né? São Bolinhas. essas bolinhas, né? Tudo um caroço assim. Corominho. Olha o estado Ó, do negócio. ó. Ai, tá quente. Ai, tá muito quente. É gostoso mexer com a mão. Agora acho que você já pode ir mexendo. É muito quente. Tá? Tá. Posso tirar aqui? Pode. Olha. Ficou grande, né? Ficou bonito, né? E a cor... Bem rosa, né? Uhum. Ficou pink. É. Olha, gente, que bonito. Tá quente. Gostou? Gostei. Gostaram? Gostaram? Então é isso aí. Então, Valeu, Bu. sim. Show. Bate aí, Deixe parceiro. seu like, se inscreva no canal. Deixe seu like. Tchau! Fui.